Oi, galera, estou aqui no meu cantinho novo de cenário que eu tava gravando. Comecei esse vlog, não falei nada pra vocês, né? Mas então sejam bem-vindos a mais um vlog aqui do canal. E, gente, hoje é terça-feira, eu comecei o vlog ontem, né? Que foi ontem, foi feriado aqui na minha cidade. Então eu curti um pouquinho mais o dia, treinei, fui tomar um banho de piscina e não fiz muita coisa, mas eu tava aqui gravando o vídeo. Tô aqui no meu cenário, o celular tava aqui, a luz, a estante tá lá atrás, porque eu realmente tô testando esse cenário novo. Esse cenário não é o único do canal, não vou usar só esse, mas quando os vídeos forem um pouquinho mais rápidos, um pouquinho mais de conversa, eu vou gravar por aqui, e um cantinho de leitura mesmo, uma coisa mais clean. E aí quando for os vídeos longos, aqueles vídeos que eu preciso usar o computador, eu uso aquele cantinho de lá, que é o que vocês já conhecem, né? Gente, ontem eu comecei Quarta Asa. Na verdade, eu ia começar ontem, mas não deu pra ler quase nada. E aí eu conto como se fosse, basicamente, eu peguei pra ler mesmo hoje. Ele tá bem aqui, inclusive, que eu tava gravando um vídeo. E aí hoje eu já estou na página 30. Eu comecei agora na hora do almoço, enquanto a lasanha ficava pronta. E eu tô na página 30, já confesso pra vocês que estou amando, já estou super dentro da história, tá? 30 páginas, já tô amando o livro. E agora que eu terminei de gravar, eu acho que eu gravei uns 2 ou 3 vídeos. Não vou gravar mais agora, vou focar no vlog e nas outras coisas que eu tenho pra fazer. Fiz uns marcadores, a primeira etapa dos marcadores. Aí pra quem não sabe, eu queria até conversar com vocês sobre isso. Eu tenho uma lojinha de marcadores de resina que são inspirados em livros e sou eu mesma que faço. Então, são marcadores artesanais. Vou até mostrar pra vocês uns que já ficaram prontos. E eu tô na etapa de migrar a loja pra Amazon, inteira pra Amazon. E aí, já fiz algumas vendas pela Amazon, mas não tinha o selo Amazon Prime. Então, porque eu não usava o depósito da Amazon para as vendas, então acabava que a pessoa não tinha frete grátis. E aí o que que acontece? Agora eu consegui migrar a loja para o Amazon Prime. Para isso, ficou um tempo com as peças indisponíveis na Amazon, porque eu precisava fazer a migração da empresa e tudo mais. E aí eu tô numa fase de superprodução, fazendo o máximo de marcadores que dá para fazer, para deixar tudo pronto e enviar para o galpão da Amazon o mais rápido possível. Eu tenho um prazo para isso acontecer. E aí, por isso que acaba que eu tô um pouquinho atrasada com outras coisas do canal, sabe? Vou mostrar pra vocês como que tá a minha produção. São vários kits. Tem kit de Quarta Asa, de Harry Potter, de Senhor dos Anéis, de Bridgerton. Tudo isso vai voltar pra Amazon e aí são 2 marcadores juntos. E a gente, eu tô sempre criando novas coleções e tudo mais. Vou mostrar pra vocês como que tá aqui. Ó, essas aqui são algumas coleções. Eu tenho a coleção de Bridgerton, com essas abelhinhas, a coisa mais fofa do mundo. Lá de Bridgerton, e esse aqui, vão juntos, no caso. Esse aqui é o da Lady Whistledown. Tem uma outra coleção que é de clássicos infantis, que eu uso essa daqui da Alice no País das Maravilhas. E vai junto com essa daqui do Pequeno Príncipe. Tem também esse daqui de Quarta Asa. Esse ainda tá faltando fazer o acabamento nele. Mas olha que coisa mais linda. Não tá focando, né, meninas? Deixa eu ver aqui, ó. Aqui, ó. Ele é dourado com preto. Ele combina com um livro, coisa mais linda. E ele vai com um negocinho preto desse aqui. Todos vão, né, na verdade. Aí ele vai junto com essa pena. O kit de Quarta Asa, ele é assim. E vai com essa pena aqui. Coisa mais linda também. E esse daqui é do Gandalf, que esse aqui é do marcador do Senhor dos Anéis. Ele é transparente, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ai, meu Deus do céu, aqui, ó, quando você coloca ele no livro, ele fica assim, tá vendo? Aí a imagem se revela, mas ele é transparente. Ai, ele é transparente, ó. E vai junto com esse daqui, que é a imagem lá da casinha do Hobbit. E a gente tem também o de Harry Potter, que vai o Expresso de Hogwarts.
E o outro de Harry Potter do kit ainda não tá pronto, então não dá pra mostrar pra vocês. Esses são alguns dos kits que já ficaram prontos, essa semana. E aí tem como eu mostrar pra vocês. Mas basicamente eu tô em ritmo de produção eterno aqui. Esse cantinho aqui, eu queria mexer nele, porque eu tô querendo fazer, colocar tipo uma frase aqui na parede, que é uma frase que eu já tenho, sabe? O negócio é que eu tô com um pouquinho de medo de colar torto, mas eu acho que vai ser. Vou colar do jeito que tá aqui mesmo, e seja o que Deus quiser. Olha o tanto de marcador aqui, gente. Eu realmente tô em período de produção. Galera, olha que jeito que ficou. O que vocês acham? Tá meio torto, né? Vou ligar essa luzinha pra ficar mais clean. Ah, gente, eu gostei. Eu gostei, mas eu acho que ficou torto. Se bem que eu gravo daqui assim. Vai aparecer? O que vocês acham? Eu gravo daqui quando eu gravo vídeo longo. Aí não sei se ficou muito torto. Mas vai ficar de todo jeito. A frase é: nada é tão nosso quanto os nossos sonhos. Eu comprei uma vez para colocar na cabeceira da minha cama, nunca usei. Bom dia, gente. Nem dei bom dia pra vocês, já vim mostrar trabalho por aqui, né, gente? Hoje é sábado, passaram-se alguns dias, eu não consegui gravar, né, atualizar o vlog. Foi uma correria por aqui, porque eu tava em época de fazer exame, marcar exame, e tudo tem muito prazo, né, e tudo mais. E aí eu tô aqui fazendo os meus marcadores, só que eu vim agora para atualizar vocês, nem é sobre os marcadores. É porque eu tô lendo quarta asa, né? Gente, eu cheguei na página 200 e alguma coisa de quarta asa. E eu vou contar para vocês que eu estou ensandecida por esta leitura. Eu queria falar para vocês que eu não estou conseguindo parar de ler. Ontem eu fiquei sem energia, não tava tendo live porque aqui começou a chover, graças a Deus, não vou nem reclamar, mas começou a chover aqui na minha cidade e tá fresquinho, mas a energia ontem deu um PT, caiu, e quando a energia caiu, a internet voltou e a internet não voltou com ela, entendeu? Eu fiquei sem internet praticamente ontem à tarde toda. Eu falei, ah, já que não vai dar pra trabalhar muito, vou ler. E aí eu peguei e fui lendo, fui lendo, fui lendo. Eu acho que eu parei de ler só a hora que eu fui fazer janta. Porque assim, né? Eu queria poder falar pra vocês, ah, eu li até tarde, que não sei o quê. A vontade era essa, mas não teve como eu ler até tarde, porque parei pra fazer janta, né? E fui dormir, porque hoje tinha mais coisa pra fazer. Então, assim, eu não tenho mais esse dom de ficar lendo de madrugada fora, assim. Aqui, mas o que que acontece? Aí eu tava um custo pra eu parar de ler, porque eu não queria parar, não queria parar, não queria parar, não queria parar de jeito nenhum. Eu cheguei numa parte, não tô nem na metade do livro, mas tipo assim, eu não sei se eu contei pra vocês um pouquinho da história, então eu vou falar agora, atualizando um pouquinho. A Violet, ela é filha de um general, e aí ela mora basicamente num, tipo, como se fosse um quartel-general, né? Um quartel assim. E desse reino. E aí, o que que acontece? Tem os esquadrões. Esses esquadrões não, né? Tipo, tem as separações de cada pessoa fazer parte de algum lado ali. Tem os escribas, tem os cavaleiros que montam em dragões, tem a divisão hospitalar, tem, enfim, cada um ajuda de alguma forma nesse lugar que ela mora lá, né? Esse quartel-general, basicamente. Ela é aspirante a alguma coisa. E aí a mãe dela obriga ela a ir para a divisão dos cavaleiros, só que ela passa a vida inteira querendo ir para a divisão dos escribas. Então ela é uma pessoa mais teórica, mais estudiosa, e ela agora vai ser obrigada a ir para a divisão dos cavaleiros.
A divisão dos cavaleiros é tudo muito à flor da pele. Por quê? Porque só, primeiro que só chega lá quem não morrer no caminho. Porque tem uma ponte que você tem que atravessar. E essa ponte é, tipo, altíssima e muito estreita. E já morre um monte de gente nessa travessia até chegar lá pra virar um aspirante a cavaleiro. E ela passa por algumas provações e tudo mais. E ela é muito inteligente. E ela conhece o... tem um melhor amigo dela lá, que já foi no ano anterior. E tem uma outra pessoa, que é o Shaden. Eu não sei como é que pronuncia o nome dele, mas eu vou chamar de Shaden, tá, gente? Ele odeia a mãe dela. Ele e um outro grupo de pessoas odeia a mãe dela, porque a mãe dela foi responsável por acabar com uma rebelião que teve alguns anos atrás. E nessa rebelião, as pessoas que participaram dessa rebelião, que tinham filhos, esses filhos foram mandados pra divisão dos cavaleiros, meio que foram obrigados a ir pra lá, então tem a marca da rebelião marcada no corpo, assim. E matou os pais dessas pessoas que participaram da rebelião. Então, os filhos desse pessoal que os pais morreram na rebelião, eles não gostam da mãe da Violet, que é a general que acabou com tudo, entendeu? Então ela já chega lá meio que sendo odiada. E esse Shaden é um deles. E aí a gente já sabe desde o começo que ele quer matar ela, né? E o Dan, que é o melhor amigo dela que tá lá, que foi um ano antes, ele não esperava ver ela lá, porque ele sempre soube que ela queria ir pra divisão dos escribas. Gente, esse Dan tá me estressando num nível que vocês não estão entendendo, o nível de estresse que esse cara tá me dando. Porque ele fica o tempo todo, eu consigo te tirar daqui e te mandar pros escribas de novo. E ela, não, eu vou ficar aqui. Já que eu tô aqui, eu vou ficar aqui. Se eu for embora, minha mãe vai me colocar de volta aqui de novo. Então, ela meio que tá naquele negócio, tipo assim, não é o que ela queria, mas já que ela tá lá, ela vai até o fim. Ela quer provar que ela consegue, entendeu? E aí, esse amigo dela tá me dando um estresse. Eu tô estressada demais, porque toda hora ele fica querendo mandar ela embora, sabe? Desencorajando ela, falando que ela não vai dar conta, falando que ela tem que ir pros escribas, que o povo dos escribas ainda vai aceitar ela, que não sei o quê. Eu fico com muita raiva desse homem, eu tô com muita raiva dele. E a gente já sente que tem um climinha ali rolando, tanto com ela e com o Dan, que é esse amigo dela, tanto com ela e o Shaden. O Dan é porque eles já tiveram um trelelê antes dele ir pra lá. E o Shaden é porque, mesmo que, aquele negócio do meu malvado favorito, ele fala que quer matar ela, o enemies to lovers, né? Ele fala que quer matar ela, ela fica sempre esperando ele atacar e tudo mais, mas no final das contas, eles têm uma químicazinha ali rolando, sabe? E, enfim, eu tô numa parte que eu já acho que já não vou falar muito sobre a parte que eu tô a partir de agora, porque apesar de não estar no meio do livro, já aconteceram algumas coisas que é mais legal você ir lendo, então eu não vou falar. Mas basicamente a sinopse é isso, entendeu? Ela queria ir pros escribas, teve que ir pros cavaleiros, morre muita gente na divisão dos cavaleiros e só chega até o final quem conseguir sobreviver às lutas e às provações e conseguir se conectar com um dragão, né? Porque no final das contas, o cavaleiro ele precisa ter um dragão, eles estão lá pra isso. E os dragões não se vinculam a ninguém que seja fraco, a ninguém que seja frágil, a ninguém que demonstre fraqueza. Então os dragões, se você não morreu no percurso até chegar no dia da vinculação lá, pode ser que você morra porque o dragão achou você indigno, entendeu? Simples assim. Basicamente eu tô nessa hora, assim, que ela tá lá no dragão. E eu vou confessar uma coisa pra vocês, gente. É muito divertida a interação com os dragões. É muito massa. Eu tô muito, muito amando, sabe? Eu tô amando essa história, enfim. Depois eu venho contar mais um pouquinho pra vocês, porque agora eu vou continuar aqui trabalhando. E é isso. Hoje ficaram prontos dois outros modelos, que foram o modelo de trono de vidro, que é esse aqui. Aí aqui tá escrito, eu não terei medo. Não dá pra mostrar muita coisa pra vocês, porque essa luz não é boa, tem que gravar com a outra câmera. E que é um kit, né, o de trono de vidro é um kit com o de acotar. Esse daqui de acotar, ele é prata, e aqui tá escrito a corte dos sonhos. Só que como tá a câmera tá meio escura, tem velares aqui desenhadinho aqui, ó. No preto. Vou mostrar na outra câmera pra ficar mais fácil. Ó, esse daqui é o de acotar, ó. Court of Dreams, aqui do outro lado. E velares no meio, tá vendo?
E o de trono é esse aqui, ó. Eu não terei medo. Esses dois são um kit, entendeu? Que vai, que você compra os dois juntos. Bom dia, na verdade, boa tarde, vlog. Hoje é segunda-feira, ontem teve um temporal aqui na minha cidade, mas foi bom que refrescou bastante. São 1h30 da tarde, eu tenho uma live daqui a pouco. Tô aqui com meu cafezinho pós-almoço e com meu ajudante. E acabou de chegar, eu já abri, tá? Acabou de chegar umas tintas da impressora aqui, gente. Eu tava passando um sufoco. Olha o jeito que tava. A impressora tava saindo, tipo, se que era pra ser preto, saiu verde. Tá vendo? Não sei se vai dar pra ver pela câmera frontal, né? Mas enfim, aí a impressão tava saindo assim. Precisei comprar a tinta. Nunca vi uma coisa que demorou tanto pra chegar. Nunca vi uma coisa que demorou tanto pra chegar igual essas tintas que eu pedi. E tava dando que tava em Aparecida de Goiânia ainda. E, enfim, tava longe, não ia chegar, e eu tava tendo que imprimir na gráfica, e a gráfica não imprime no jeito que eu quero. Enfim, passei um sufoco, aí agora chegou. Vou colocar na impressora já e vou fazer um teste. E preparar pra live. Hoje eu tenho que gravar vídeo, hoje vai sair o anúncio da maratona, que de outubro, no final do mês. E aí, eu preciso gravar esse vídeo pra já editar e postar hoje ainda. Vou gravar em live. E aí, vou mostrando pra vocês. Ontem, domingo, passei o dia todo lendo, porque eu tava sem. Tipo, foi tempestade aqui. Vou colocar vocês aqui. Foi tempestade aqui na minha cidade. Foi tipo uma chuva que voou tampa de caixa d'água no fio da energia ali na porta. O trem foi feio, gente. Só que aí, pelo menos, a parte boa da tempestade. É que refrescou bastante, foi uma noite super gostosa. Apesar do meu neném ter chutado a noite inteira, eu não dormi quase nada, de tanto que eu ficava acordando com um chute na costela. Enfim, aí eu li tanto, gente, mas eu li muito ontem e foi maravilhoso porque eu não conseguia parar de ler. Eu acho que tá faltando só umas 100 páginas para acabar o livro. E se eu não me engano, eu vou terminar ele hoje ainda. Porque hoje a live vai ser curta, porque tem um pessoal chegando aqui na. Amigos nossos que estão chegando aqui na cidade. E a gente vai. Eu vou parar a live um pouquinho mais cedo pra gente ir no mirante pra assistir o pôr do sol. E vai ser uma coisa mais tranquilinha, só pra fazer um rolê com eles. E basicamente é isso. Então eu vou correr aqui, só queria atualizar vocês. Vou colocar a tinta na impressora e fazer o teste. Vamos lá. Galera, galera, cara, eu terminei quarta asa, tô com ele aqui. Eu estou com ele aqui, mas eu preciso de respostas. E o que eu vou fazer? Já peguei o segundo. Galera, eu não tô conseguindo. Gente, juro pra vocês, o que é este livro? O que foi esta experiência de leitura? Eu tô chocada. Eu estou em choque, eu estou em choque, vocês não estão entendendo. Parece que eu corri uma maratona, mas eu estava lendo até agora, porque eu não estava conseguindo parar de ler. E o que que é este final? O que é este final? Não, vocês não estão entendendo. Vocês têm que ler, têm que ler, têm que ler, vocês têm que ler. E, gente, seguinte. Não vou falar o que é que acontece, porque assim não dá, né? É tipo muitos spoilers que eu tenho para conversar aqui e não dá. Mas o que eu posso falar para vocês é que ele entrou no cu, tá disponível no Kindle Unlimited. Vão ler esta obra de arte.
Vão ler esta obra de arte, esse livro maravilhoso, incrível. Cara, 5 estrelas e favoritadíssimo. Não, eu estou sem palavras. Eu estou sem palavras, entendeu? Vocês não estão entendendo. Não, vocês não estão entendendo. Eu não sei o que eu falo. Eu juro que eu queria estar falando mais coisas sobre o livro, mas eu tô em choque, eu acabei de terminar. E assim, a última cena desse livro. A última cena. Não. Enfim, galera, é o seguinte. Vou finalizar esse vlog por aqui. Simplesmente porque tá na hora. Mas já quero deixar claro pra vocês que estou começando Chama de Ferro, que vai ser agora a minha próxima leitura. Eu devia estar o quê? Pegando os outros livros que estavam na minha TBR. E esse livro não estava na minha TBR, entendeu? Mas assim, foda-se, vai entrar na minha TBR nesse momento, porque não tem como eu não pegar o segundo livro agora. E o que eu queria conversar com vocês nesse vlog era isso. No próximo vlog eu continuo falando sobre Chama de Ferro e sobre a leitura de Chama de Ferro, mas assim, leiam. Simplesmente leiam Quarta Asa e aproveitem que, apesar dele ser um livro que tá caro, que é um livro caro, R$ 70 o livro. Nesse momento é R$ 70 o livro físico e nem sei quanto, 120 o livro capa dura. Mas ele está disponível no Kindle Unlimited. Então, para quem não quer ficar sem ler, leia pelo Kindle Unlimited, porque ele entrou no Kindle Unlimited. Beijo para vocês. Não sei mais o que dizer. Eu preciso começar o segundo agora. E é isso. Tchau para vocês. Beijo. Fiquem com Deus. Leiam, guardar.